Bom dia, ouvintes e internautas da RFI. Em destaque no noticiário desta quinta-feira, 19 de dezembro, ações da Dassault caem 5% na Bolsa de Paris depois da derrota do Rafale na licitação para a compra de caças pelo Brasil. Brasília anunciou ontem a vitória dos caças suecos Gripen, fabricados pela Saab. A cúpula europeia de chefes de Estado e de governo começou na manhã desta quinta-feira em Bruxelas, celebrando o acordo sobre o mecanismo para salvar os bancos da zona do euro da falência. A Grã-Bretanha decidiu retirar os cidadãos britânicos do Sudão do Sul, que atravessa uma grave crise política e onda de violência. Cerca de 500 pessoas já morreram nos confrontos. Para essas e outras informações, você pode consultar o nosso site rfibrasil.com e também seguir a RFI pelas redes sociais, Twitter e Facebook. Paris tem um dia de tempo nublado nesta quinta-feira, com temperatura máxima prevista de 12 graus aqui na capital. Um bom dia a todos.